Vamos manter o clássico e fazer muita adaptação aí, paladar brasileiro. Esperar mais uns minutinhos para a gente começar a nossa live. Deixa eu fechar a janela aqui, tá entrando um ventinho frio aqui. Essa nossa live daqui a pouco. Fazendo os risotos clássicos italianos, adaptado para nossa cozinha brasileira. Vai fazer um risoto bem diferente, mas eu acho que vai agradar bastante gente aí. Galera, já tá entrando na nossa live. Tô ajeitando aqui as coisas. Não dá pra cozinhar sem sal, né? Tô salzinho aqui. Começar nossa live. Meu nome é Yuji Yoshida. Hoje a gente vai trabalhar com risoto. É um prato simples, dá para fazer tranquilo em casa. Eu vou apresentar para vocês três tipos de risoto. A gente vai começar fazendo uma base do risoto, que é o cozimento do arbóreo, e depois eu vou fazer três tipos de risoto aqui, bem simples assim, para vocês fazerem em casa, beleza? Então vamos começar com os ingredientes aqui embaixo. Bom, vamos lá. Primeiro, a gente vai precisar de um arroz arbóreo, tá? Para base a gente vai precisar de manteiga, de um vinho. Sal também a gente vai usar para a gente fazer a nossa base do risoto, e uma cebola bem picadinha, tá? Aqui não cabe aqui, mas eu vou pegar daqui a pouco. Então hoje a gente vai fazer três tipos de risoto, tá? Vai ser o marguerita, então a gente vai precisar de tomate, cereja, manjericão,
E a gente vai fazer também um risoto de rúcula com tomate seco. E o gran finale, que vai ser um risoto de cheddar com bacon. Não tem nada a ver com clássico, tá? Mas eu fiz um risoto desse no restaurante, deu muito certo, a galera amou. É um risoto bem diferente, bem saboroso, a galera curtiu bastante. Então vou ensinar vocês a fazer aí em casa, beleza? Então vamos limpar toda a bancada agora aqui e começar a fazer o nosso risoto, começando pela base, beleza? Então vamos tirar tudo aqui para não atrapalhar a gente. Isso aqui é só para mostrar para vocês o que vamos usar. Tudo aqui atrás, que aí a gente vai pegando, vai mostrando para vocês. Primeiro, vamos lá. Uma panela aqui, ó. Como eu vou fazer uma base do risoto, primeiro, então eu vou já cozinhar todo o arbóreo. Aqui a gente tem 1 quilo, mas eu não vou fazer todo ele. Mais ou menos umas 200 gramas para cada receita aí, tá? Então, abrir aqui nosso arbóreo. Então, esse aqui que a gente vai usar hoje. Tem arroz carnaroli. Também pode ser usado, tá? Vou pegar uma cebola, a gente vai picar ele bem fininho antes, tá? Vou chorar um pouquinho minha faca aqui. Então a gente vai picar a nossa cebola aqui. Vamos descascar ela. Isso aqui é uma base de risoto clássico. E depois a gente dá uma inventada nos nossos risotos aí. Lembrando que é uma base clássica, mas a gente está sempre adaptando para o paladar brasileiro, que é um tempero mais forte, mais saboroso, com muita gordura, tá? Então vamos aqui. Vamos picar nossa cebola. Mais fino melhor, tá? Porque a gente não quer, isso aqui é para dar sabor pro nosso prato, não é para dar textura nem nada. Então, vamos cortar bem fininho. Vai ser no estilo moagem. Tá bem fininho. Tem um vídeo aí mostrando como é que se pica uma cebola. Então, a gente vai começar aqui. Essa cebola aqui, essa cebola. Isso aqui eu vou já separar. Não jogue fora, tá? Dá pra usar pra gente fazer o nosso fundo depois, se vocês acharem necessário. Que a gente chama de moagem. A gente vai moer essa cebola na faca. Então eu vou fazer a base do arbóreo para os três risotos já. Então presta atenção aí, galera, que vai ser para os três risotos.
base é a mesma, não muda. Aqui nossa cebola bem picadinha. Daqui a pouco eu começo a chorar. Vamos reservar ela, tá? Queimei a cebola aqui, mas a gente não vai usar toda ela não, só para dar um aroma no nosso risoto. Vou deixar ela separada aqui. Deixa eu lavar a mão e a nossa faca. Então, galera, é o seguinte, estamos aqui fazendo nosso risotinho. A gente vem numa série aí de lives. A gente está preparando um material, amanhã vai estar disponível, tá, para vocês. Então deixa aí no Messenger, deixa aqui mesmo no, na live, entra na página, coloca o seu e-mail, o seu número de WhatsApp, que a gente vai encaminhar um link aí para vocês, tá, que a gente preparou um material bem da hora. A gente vai ter um e-book tudo certinho, vai ter os vídeos para vocês, tá bom? Então só deixa aí o e-mail, o número de WhatsApp, no nosso Facebook, que a gente vai estar encaminhando o link para vocês, beleza? Então bora lá começar a fazer a nossa base de risoto. Aqui, vamos colocar primeiro aqui. Vou fazer aqui hoje em torno de umas 800 gramas de arroz arbóreo, que vai ser a base para o nosso risoto que a gente vai começar a preparar, tá? Três tipos de risoto. Então, bora lá. Duas colheres de manteiga aqui, tá? Que a gente vai fazer bastante risotinho hoje. Então, vamos derreter aqui a nossa manteiga, tá? De preferência, manteiga, não margarina, tá? Vamos usar manteiga sem sal, tá? Margarina não é muito recomendado, né? Vamos usar a manteiga pra gente conservar um sabor mais legal, que é manter a margarina, tem muita impureza. Bom, aqui a gente tem 1 kg, mas eu não vou usar tudo ele, tá? Vou pegar uma espátula aqui. Ó, derretendo a manteiga, vamos jogar um pouquinho da nossa cebola. Não vou usar toda ela, vou usar só um quarto de cebola, acho que tá ótimo. Para a quantidade de risoto que a gente vai fazer hoje, tá? Isso aqui não é tempero, é só para saborizar bem aqui. A gente não vai dourar ela também, é só para soltar o aroma. Então ela tem que estar bem fininha, bem picadinha. Vai dar textura no nosso risoto, é só para saborizar mesmo. Então vamos dar uma leve fritada até ela murchar bem, mas sem que ela queime ou comece a dourar, tá? Porque isso aqui vai ficar aqui, ó, cozinhado por um bom tempo. Então vamos já entrar com o nosso arbóreo. Lembrando que normalmente a gente usa o caldo de legumes, que
que eu já também ensinei a fazer aí, mas hoje a gente vai usar água normal mesmo. Também não tem problema, mas o caldo de legumes ele vai dar uma diferença no sabor, tá? Então a gente vai fritar um pouco aqui o nosso arroz agora. Mistura bem, deixa que ela homogeneize bem com a manteiga. Dá uma fritadinha. Fogo alto, tá? Já misturou aqui a manteiga com a cebola. Então vamos entrar com o nosso vinho. Mais ou menos uns 200 ml de vinho. Aqui eu já vou separar um pouco de água, que a gente está sem o nosso caldo de legumes. Então aqui a gente vai sempre mexendo para ele soltar bastante amido para ajudar na cremosidade. Essa aqui é a base do nosso risoto. Então vamos deixar evaporar um pouco aqui. Ai gente, eu sou acostumado com fogo forte que eu vou trocar aqui. Deixa eu apagar esse aqui. Nessa fase aqui a gente vai usar um fogo bem forte, tá? Sempre mexendo aqui nosso óleo. Vamos esperar ele evaporar um pouco aqui. A gente vai deixar ele no ponto al dente, tá? Ó, tá vendo que ele já tá começando a fritar bem, ó. Já evaporou o óleo, o vinho. Então vamos entrar com água. Se tiver caldo de legumes aí, é bom também, tá? Então, tá aqui, ó. E a gente vai colocando aos poucos, tá? A água ou o caldo de legumes aí. Vai sempre mexendo. Enquanto isso, como nós vamos fazer três tipos de risoto, eu já vou pegar aqui o nosso bacon, tá? Eu já vou picar ele, pode ser em cubinhos ou pode ser ele em palitinho, né? Então aqui eu vou picar e já vou deixar reservado o nosso bacon. Usar para o nosso risoto de cheddar com bacon, tá? É, a quantidade aqui, gente, pode ficar a gosto, tá? Vamos tirar essa parte aqui que é mais é a parte da casca, da pele. Reservar que vai ser a nossa o nosso último risoto que a gente vai fazer, mas a gente já vai adiantando aqui fazendo nosso mise en place, tá? Deixa eu pegar um potinho para a gente já reservar nosso bacon.
aqui, a gente reserva para depois, tá? Sempre mexendo aqui nosso arbóreo. Nesse momento a gente pode colocar um pouquinho de sal, tá? Que vai ser a nossa primeira etapa. Então, nos nossos vídeos lá a gente vai estar sempre ensinando, dando dica de como não salgar comida. Você que tem medo de salgar, eu já expliquei aqui pra gente usar três etapas. Então a gente vai usar a primeira etapa aqui, né, pra colocar um pouco de sal, a segunda etapa no meio da receita e para finalizar a gente corrige o sal para servir. Então, deixa eu pegar o sal aqui. Cadê o sal? Vamos colocar um pouquinho de sal aqui. Misturar. Lembrando que isso aqui tem que estar al dente. Que a gente vai finalizar depois, então pode ficar al dente, bem durinho. Tá muito forte aqui, vamos trabalhar ele muito baixo, tá? Deixa eu limpar um pouco, tá sujo tudo aqui. Bagunça, bagunça. Você limpa e piora, mas tá tudo certo. Vamos colocar mais água. Lembrando aí, galera, que a gente tá com material disponível para vocês. Então é só deixar aí. É uma mensagem, tá? Entra lá na página lá, deixa o seu e-mail, deixa o seu número de WhatsApp, que a gente vai estar enviando o link para vocês. Aí vocês entram lá, dá uma olhada no material, beleza? Então, é isso aí, galera. Deixa eu misturar aqui um pouquinho. Essa aqui é a base do nosso risoto. Você consegue sentir o cheiro do vinho, da manteiga, tá? Show de bola. Então a gente vai deixar ele até al dente, tá? A gente vem desenvolvendo esse trabalho aí já durante algum tempo. Então a gente tem lá um e-book com nossos vídeos, com o e-book, tudo mostrando certinho. É um e-book bem legal, ele é bem interativo. Então, se você tiver interesse aí, deixa aí pra gente o e-mail, seu número de WhatsApp. A gente vai mandar um link, vai redirecionar para vocês uma página. Então, vai estar lá o nosso material, tá? Você que quer aprender a cozinhar em casa, são receitas que eu fazia no restaurante. Você pode fazer em casa aí, bem tranquilo. Vai ser um show de bola. É bem fácil, tranquilo, bem didático. Então, vai estar disponível. É só mandar o e-mail, número de WhatsApp. A gente vai estar mandando o link aí para vocês. Vai direcionar lá para a plataforma. O nosso curso, tá? Ele tem 7 dias, então você pode ir lá, pega esse curso e usa e abusa. Tem 7 dias, se não gostar, pode devolver, que a gente devolve o dinheiro ali sem problema. Mas é bem tranquilo. É uma coisa que você pode ter aí para sua casa, para você fazer quando você quiser, né? Bem tranquilão, beleza? Vamos
vamos dar uma provadinha aqui no nosso. Agora. Ele ainda tá durinho. Vamos colocar mais água. E vamos colocar um pouquinho mais de sal, tá? Lembrando que o sal a gente vai corrigir ele pelo menos mais umas duas, três vezes até a gente servir nosso risoto. O arbóreo ele rende mais ou menos umas três vezes mais quando ele tá gordo. Então, por pessoa aí 100 gramas, 120 gramas é o suficiente por pessoa, tá? Já a gente vai entrar com o parmesão aqui, tá? A hora que ele chegar no ponto, a gente entra com o parmesão. Deixa eu pegar aqui. Mais você mexer o seu arbóreo, ele mais amido vai soltar. Quanto mais você mexer aqui o nosso arbóreo, mais amido vai soltar e mais cremoso ele vai ficar. Ficar sempre mexendo, tá vendo que ele já tá bem cremoso. Vou dar uma provada de novo agora para ver como é que tá o ponto do nosso arroz. Ele já tá ficando al dente, tá um pouco durinho, então a gente já vai entrar com o nosso parmesão. Lembrando que o parmesão ele já é um pouco salgado, então tem que tomar cuidado, tá? O parmesão também é a gosto. Vai dar mais cremosidade. Isso aqui é uma base bem clássica, tá? A gente vai abusar daqui a pouco os nossos ingredientes. Um pouco de água. A gente vai deixar fervendo aqui um pouquinho. A gente tá aí fazendo nossas lives, a gente já tá um tempo fazendo as nossas lives. Para você que gosta de cozinhar, para você que tem medo de cozinhar, a gente tá aí dando muita dica, tá, para vocês. Que é um negócio bem simples, a gente tá muito focado em comida italiana por enquanto, né? Mas a gente tá dando muita dica de pratos que são feitos em restaurante que você pode fazer na sua casa aí. E também tem muita dica de corte, dica de tempero. Então, se você tiver interesse aí, deixa o seu e-mail, deixa o seu número de WhatsApp.
A gente vai estar encaminhando um link para vocês. A gente está com um produto lá na nossa plataforma. E se for do seu interesse, você tem 7 dias para desfrutar de tudo isso aí. Se você não curtir, a gente devolve o dinheiro sem problema nenhum. Beleza? Mas eu tenho certeza que você vai gostar. Nossa base de risoto já está quase pronta aqui. Galera que tá assistindo a live aí, só escreve eu quero aí, a equipe tá já toda pronta aqui. Só escrever eu quero que a gente entre em contato com vocês. A gente não, a minha equipe. Tá? Só falar eu quero, uhul! E bora lá fazer comida boa. Vamos provar de novo nosso arbóreo. Já tá. Ele tá com sabor já com do parmesão. Mais um pouquinho ainda, eu vou colocar mais um pouco de água. Pra cozinhar mais um pouco. Isso aqui a gente vai reservar, então tem que tomar cuidado porque ele puxa bastante a água. Ele vai ficar uma coisa mais sequinha. Mas ainda vamos dar mais uma boa cozinhada. Deixa eu limpar esse fogão de novo. A gente vai começar hoje com um risoto à margherita. Tá? Margherita. Margherita, tá. Então vamos lá. Depois vamos fazer nossa rúcula com tomate seco. Já são duas receitas vegetarianas. Fica a dica aí, ó. Duas receitas vegetarianas. Risoto e risoto de com tomate seco. Não tem erro. Vamos lá. Provar. Ó. Ele tá bem cremoso. Só com o nosso arbóreo. Tá? Ele não quebra. Pode misturar bem que ele não quebra, a gente precisa soltar bem esse amido dele. Então a gente vai reservar ele e começar a fazer os nossos risotos. Beleza? Então vamos reservar ele aqui no canto. Aqui. Não sei, vou colocar aqui por enquanto. Desligar o fogo. E já vamos começar a fazer o nosso margherita, que é bem simples, bem fácil, tá? Então vamos lá. Pode ser uma frigideira, a gente vai fazer aqui uma porção. Então, deixa eu pegar uma concha. Pegar uma colherzinha de manteiga aqui, ó. Só pra gente untar a panela. Essa tábua, tapar minha faca,
coisa bem rápida. Pegar os tomatinhos cereja, eles já estão higienizados. As maiorzinhas aqui a gente vai cortar em quatro. Isso aqui é a gosto. Bem rápido, prático, rapidinho. Se tiver umas menorzinhas, ó, só corta no meio. Tá bem. Isso aqui que a gente vai usar agora para a nossa receita. Então tá aqui a nossa manteiguinha só para dar uma montada aqui. Esse é o nosso risotinho margarita. Ó, tá aqui a nossa base. Vamos pegar aqui duas pontas. Pode entrar com tomate aqui. Mexer bem. Vamos abaixar um pouco. Deixar baixinho, senão ele começa a grudar lá embaixo. Então, tá aqui. É coisa bem simples. Uma colher de chá de requeijão. Isso aqui, gente, é uma releitura, tá? Vai dar mais cremosidade, vai ajudar a dar cremosidade aqui, ó, no nosso prato. Vamos acrescentar mais um pouquinho de parmesão. E vamos misturar. Se você achar que tá secando demais, tá muito seco, não tem problema. Ou você entra com o seu caldo de legumes, ou você coloca água, que é o nosso caso hoje. Não deu tempo de eu preparar nosso caldo de legumes. Tá aqui, ó. Vou colocar só um pouquinho de água. Você vê que é bem simples, gente. A gente fez aqui, ó, nossa base aqui do arbóreo. Colocamos o nosso tomate seco, o nosso tomate. Se você não tiver o tomate cereja em casa, você pode picar o tomate saladete também, ou qualquer tomate, tá? Eu recomendo o saladete, porque ele solta menos água. Menos ácido, mas você pode usar o longa-vida também, não tem problema, tá? Então tá aqui, ó, a gente não quer cozinhar o tomate nem derreter ele, tá? A gente quer um pouco de textura do tomate. Então a gente já vai entrar com o nosso manjericão. Isso aqui é tudo a gosto, tá, gente? O manjericão tá um pouquinho queimado por causa desse frio que veio aí esses dias. Mas
fica um prato bonito. E é só isso, gente. É bem simples. Fez a base, colocou tomate, um pouquinho de parmesão, o nosso requeijão, ele fica bem cremoso. E para finalizar aqui o nosso manjericão, a gente vai deixar ele aqui para dar aquela branqueada, né? A gente não pode deixar muito, senão ele preteja. E já vamos empratar. Mas antes, vamos provar o sal. Pega um pouquinho do tomate, parmesãozinho, o manjericão. Eu adoro manjericão. Para a gente corrigir o sal antes de servir. De sal. Para mim o sabor tá top demais. Um pouquinho mais de sal. Ó, como que ele tá bem cremoso, a gente já vai empratar ele. Servir, a gente dá uma provada. Tá quente. Bora lá empratar. Precisava de uma colher grande, mas não achei. Então vamos lá empratar. Coloca aqui, ó, no centro. Essa aqui é uma porção bem generosa, tá? Dá para duas pessoas. Mas eu vou empratar uma só. Porque a gente vai fazer mais dois. Jogar uma água. Eu vou pegar aqui uma pontinha de manjericão. Bom, gente, não achei, então vai ter que ser assim mesmo. As pétalas. A gente usa três pétalazinhos. Aí, pega um tomatinho aqui. Vou pegar um tomatinho bem pequenininho. Galera, tá aqui, ó. Que lindo. Nosso risoto à marguerita. Esse é o primeiro prato de hoje da nossa série risoto. Bora partir para outra. Lembrando que é um prato bem vegetariano, tá pronto.
você fazer em casa, bem cremoso. E dale! Partiu pra outra, vambora! Deixa eu passar aqui, vamos pra outra. Deixa eu só lavar a panela aqui, que a gente já vai fazer a outra aqui rapidinho. Só um minuto, segura aí nossos comerciais. Cortamos. Agora bora lá fazer o nosso risoto de rúcula com tomate seco. É o mesmo processo, tá, gente? Fogo aqui. Vamos colocar uma colherzinha aqui de manteiga. Aqui. Bom, galera, enquanto a manteiguinha aqui tá derretendo, vou apresentar aqui para vocês, ó, não sei se dá para ver, o e-book que a gente montou para vocês. Como é que faz o negócio aqui? Assim? Então, é um e-book bem interativo, tá? A gente tem aqui umas 13 receitas, tá bem ilustrado. A gente tem aqui também o caldo de legumes que eu ensino a vocês fazer, que dá pra usar pra risoto. E olha que legal, a receita que você precisa usar o caldo de legumes, você clica. Você clica, aí ele vai lá pro caldo para ensinar você a fazer o caldo de legumes. Bem interativo. Acho que a gente tem umas 13 receitas aqui para vocês fazerem bastante coisa em casa. Tá disponível aí, galera. O nosso material está disponível para você que está assistindo aí. É só digitar eu quero, o meu pessoal aqui vai estar entrando em contato com vocês, ou lá na minha página, deixa lá no direct do Insta ou no Messenger o seu e-mail e o seu telefone, tá? Que a gente vai estar enviando para vocês um link que vai redirecionar para vocês lá na plataforma, onde vocês podem baixar tudo isso aí, tá? São 7 dias aí que vocês podem desfrutar de tudo isso aí. Se vocês não estiverem satisfeitos, a gente devolve o dinheiro sem problema nenhum, tá bom? Então é isso aí, a gente já está um tempo aí fazendo material para vocês, bastante conteúdo para você aprender a cozinhar em casa, como os restaurantes fazem. Você quer surpreender sua namorada, se você quer fazer um rango da hora pra galera aí, pra família, tá aí uma oportunidade, 7 dias pra vocês, beleza? Então, tá aqui, a nossa manteiga já tá derretida, vamos pra nossa nosso segundo risoto, tá? É a mesma base aqui, eu vou colocar aqui 2 conchas. É que ele já tá mais durinho, ó, então eu vou colocar 2 conchas. E a gente vai precisar usar um pouquinho de água para dar a nossa textura. Então pode jogar já a água, misturar aqui, ó.
nosso risoto tem que estar bem cremoso. É, não tem problema, tá? Colocar água. É lógico que seria o ideal colocar um caldo de legumes, que está lá no nosso e-book. Mas a gente tem também vídeos mostrando no YouTube. Mas enfim, vamos lá. Vamos voltar ao nosso segundo risoto, que é tomate seco com rúcula. Outra receita para quem é vegetariano. Vegano ou vegetariano? Vegetariano. Eu confundo um pouco essas coisas porque eu gosto de carne. Nada contra, né? Mas tá aqui uma boa dica. Muito bom. Inclusive eu tenho nossa, eu tenho uns amigos muito top, cara, que são vegetarianos. São muito gente boa. Não vou citar o nome aqui, mas eles são palhacinhos, trabalho de palhaço com a galera. Fazem bastante evento aí. Então tá aqui o nosso tomate seco, tá? Vamos tirar ele aqui da nossa tábua. E a gente já vai dar uma picada neles. Porque a gente não quer tomate inteiro. Vamos picar ele. Esse óleo também pode jogar um pouquinho lá dentro, vai dar sabor. Se você quiser, se for em conserva, pode jogar lá dentro também, um pouquinho. Vai dar sabor pro nosso prato. É só misturar bem, lembrando que o nosso arroz arbóreo ele já está al dente, tá? Ele vai dar um pouco de adocicado, ele vai trazer um pouco de picância da rúcula. É um prato top demais. É bem simples. Mais ou menos a mesma pegada do marguerita. É bem simples. Já vamos jogar também uma colher de requeijão para dar um pouco de cremosidade. Isso aqui é a gosto, tá? Não coloca cream cheese que não vai dar o mesmo resultado. Pelo amor de Deus, isso é requeijão, tá? Que a receita clássica italiana jamais se coloca requeijão, mas a gente está falando de cozinha adaptada para brasileiro, cozinha italiana adaptada para brasileiro. Então aqui nós é brasileiro com cara de japonês, vamos nascer aqui, né? Então bora lá. Rúcula. Deixa eu limpar essa tábua um pouquinho, que dá uma... esse melão.
gente aqui. Só vou tirar o grosso aqui, tá? Vamos pegar a nossa rúcula. Essa rúcula é orgânica, que a gente pegou na hortinha. Vamos dar uma mexida aqui, senão vai grudar na panela. Então vamos aqui, ó, picar nossa rúcula. Bem grosseiro, tá? E aqui é coisa rápida, que a gente, a rúcula é bem sensível, não podemos queimar ela, né? Então, vou tirar esse daqui. Pra quem gosta de rúcula, já sobe um cheiro, nossa, incrível aqui de rúcula. Rúcula, agrião. São duas hortaliças que eu adoro. Ó, como fica bem bonito. Isso aqui é bem rápido, tá? É só colocar, misturar e empratar, para a gente não queimar a rúcula e deixar ela com um pouquinho de textura. Então já vamos empratar ela, vou apagar o fogo aqui. Olha como que ele fica bonito. Isso aqui eu vou ter que empratar em dois pratos, porque não vai dar não. Aí, vamos pegar umas folhinhas aqui, vamos ver se tem umas folhinhas menores. Seco e tá aqui o nosso segundo risoto, que é a rúcula com tomate seco. Beleza, galera? Eu vou já empratar o outro também, porque deu bastante. E a gente vai pro terceiro risoto. Galera, então, esse risoto aqui é o nosso segundo prato de hoje. E a gente tá com material disponível para vocês. Então é só deixar o nosso, é só deixar o seu e-mail e o seu número de WhatsApp, ou aqui na live, você já deixa aí, eu quero, que a galera vai entrar em contato com vocês. Então vamos você deixa o e-mail, o número, a gente vai mandar um link para vocês, para direcionar para a plataforma que está o nosso produto disponível. A gente está vindo aí trazendo bastante material para vocês, para quem quer cozinhar em casa. A gente está numa pegada mais italiana. São pratos que a gente faz, que fazia nos restaurantes, e eu estou passando para vocês que quer fazer em casa. É uma cozinha totalmente adaptada para brasileiro. Beleza? Então, é só deixar o e-mail aí, deixa o telefone, o número do WhatsApp, que a gente vai encaminhar um link para redirecionar vocês para a página. Beleza? E bora lá pro nosso terceiro risoto de hoje. E esse aqui é um prato. É um prato polêmico.
ele foge muito do clássico. Ele é adaptado para o brasileiro. Mas eu vou mostrar aqui para vocês. Agora, só vou tirar aqui esse risoto. Aqui, eu vou fazer um pratinho aqui pra galera. Façam em casa isso aqui, galera. É muito bom, risotinho. Eu gosto de um risoto. Botar uma rúculazinha. Tomatinho seco. Tchau. Lindão. Dois pratos já, galera. Pessoal quer talha. Tá certo. Vai comer a mão, não é índio, né, tio? Tô. Bora lá. Vamos fazer agora nosso risoto de bacon com cheddar. Isso aqui saiu da minha cabeça. A gente serviu no restaurante, mas deu muito certo, cara. É muito saboroso, é bem típico brasileiro, né? Então a gente vai fazer aqui pra vocês. Se você estiver gostando aí, deixa aí um comentário aí que o pessoal vai entrar aí em contato com vocês. Tá? E se vocês tiverem interesse, vamos estar deixando o link aí pra vocês aprender a cozinhar. Bora lá fazer esse prato. Deixa eu só lavar aqui que eu não tenho muitas panelas, então tem que trabalhar com uma só, mas é coisa rápida. Panela, fogo, deixa eu dar uma organizada aqui, também pode sair. Aqui a gente vai fritar o nosso bacon agora, tá? Então já vamos pôr o bacon. Sobrou bastante arbóreo, eu vou fazer todo ele, tá? Então eu vou aumentar a quantidade de bacon, mas assim, inclusive hoje um amigo meu que acompanha a gente falou assim, cara, eu acho muito legal as receitas, mas eu preciso aumentar, saber como é que eu vou aumentar isso. Porque minha família é grande. Então eu falei, pô, é verdade, né? Geralmente eu faço receita para duas pessoas. Mas eu falei para ele, geralmente vai dobrando a quantidade de ingrediente que você consegue chegar numa quantidade legal. Por exemplo, geralmente a minha receita são para duas pessoas, né? Então, você aumenta ele para... A família dele, eu acho que tem 5 pessoas. Então você dobra ou triplica a quantidade de ingrediente. Se você triplicar, vai para 6. E geralmente não sobra
sobra a comida que você faz. Porque são coisas diferentes, entendeu? Se fosse coisas do dia a dia, beleza. Mas como é coisa diferente, geralmente não sobra, pode fazer a mais. Então você triplica, quatriplica, dependendo da quantidade, às vezes você vai fazer uma reunião de família. É só aumentar um pouco a quantidade de ingredientes, tá? Não tem muito segredo, não. Aqui, ó, para essa quantidade de risoto aqui, eu vou aumentar um pouco a quantidade aqui de ingrediente. E vai dar certo para a quantidade de agora que a gente tem. Só cuidado com a balancear tempero, tá? Porque dá uma balanceada do tempero, só isso. Então aqui agora a gente vai fritar esse bacon, tá? Esse bacon aqui, só pelo cheiro que ele está soltando, é um bacon bem top. Às vezes a gente compra uns bacon aí em mercado que soltam um cheiro bem ruinzinho, sabe? Mas esse cheiro aqui tá ótimo. Então vamos fritar ele aqui, vai demorar um pouquinho. A gente vai usar o bacon e o cheddar. Eu vou pegar o cheddar aqui. Esse cheddar aqui não vai dar. Como eu vou aumentar a quantidade de queijo, vou fazer todo esse risoto que sobrou aqui, a base. Eu vou pegar mais um pouquinho aqui, tá? É um cheddarzinho de bisnaga que a gente comprou. Precisar colocar mais, né? Depois a gente acrescenta, tá? Mas a gente não pode se apegar muito à quantidade. Lá no e-book tem tudo descrito certinho, quantas gramas, quantas pitadas e tal. Mas aqui a gente está trabalhando bem descontraído, bem ao querer, quanto baste para a gente. Gosta de bacon, top. Taca bacon. Você gosta de cheddar? Taca cheddar. Mas as coisas básicas, os clássicos, a gente tenta manter o máximo possível para não desequilibrar muito, né? Vamos deixar um pouco fritando aqui. De azeite, porque o nosso bacon ele tá bem magrinho. Aqui acabou. Nosso bacon tá magrinho, eu gosto de bacon mais ou menos. Nem muito gordo e nem muito magro também. Mas a cozinha nada mais é de você pegar o clássico e fazer releituras. Eu acho que é muito legal trabalhar com essa parte, sim. Recriar o seu próprio prato através do clássico, que vem já da cozinha francesa, vem da cozinha italiana, do Mediterrâneo, e você vai mesclando tudo isso aí e vira brasileiro. Esse que eu acho mais legal. Beleza? Então vamos aí, estamos aqui fritando o nosso bacon. Hoje a gente começou fazendo a base do nosso risoto, que é o arbóreo. Então a gente já fez duas receitas de risoto e estamos partindo para a terceira, que é uma criação minha, bem abrasileirado, bem nada a ver com o clássico.
Os italianos devem estar pulando lá para cima, mas sem problemas. A cozinha, eu acho que é isso aí. A gente tem que ir criando, independente da cultura, né? O importante é o resultado final dos sabores. Ó, tá aqui nosso bacon. Acho que eu vou deixar ele fritando mais um pouco. Ele tá pegando bastante na panela, ali no fundo da panela. Eu vou jogar um pouco de vinho aqui pra dar essa deglaçada, pra tirar esse sabor que tá na panela antes de jogar o nosso arbóreo, que eu acho que vai dar um sabor mais intenso. Mas vamos esperar aqui para ver como é que vai ficar nosso bacon. E aí a gente vai usando técnicas, né? Que a gente aprende aí no dia a dia, na cozinha. O bacon aqui tá bom. Eu já vou jogar um vinho nele para dar dessa deglaçada aqui. E para você que não tem muita experiência em cozinha, lá no nosso e-book, no nosso conteúdo que a gente está colocando lá na nossa plataforma, eu dou bastante dica. Para você que está começando do zero, que você não sabe mexer muito com cozinha e quer aprender a fazer um prato, então a gente dá bastante dica lá, né? E eu acho que vale a pena você estar dando uma olhada ali, porque as dicas que eu dou assim são bem simples, bem didáticas. E dá para você começar a cozinhar, pelo menos na base que a gente está levando hoje, que é comida, a você fazer um para a galera que está aí. Eu dou dica de sal, dica de tempero, dica de cozimento, bastante dicas que vai muito para você. Então, deixa aí o seu e-mail. E o número de telefone, fala que eu quero. A gente vai para vocês um link para você estar lá adquirindo o nosso curso. Tá? São 7 dias que você pode usar totalmente gratuito. Se você não gostar, nós devolvemos o dinheiro sem problema algum. Beleza? É isso aí, galera. Eu vou dar uma deglaçadinha aqui com o vinho. Vou colocar mais um pouquinho de vinho aqui só para deglaçar isso aqui. Aqui ele vai liberar todo o sabor que estava grudado. Ó, cheiro. Para deixar ele evaporar bem o álcool. Eu adoro esse cheiro aqui. E bora lá jogar todo o nosso risoto aqui, ó. Então, tá vendo que ele já secou bem, ó.
A gente vai jogar o risoto. Pode jogar todo ele aqui. Vamos jogar um pouco de água. Misturar bem para ele começar a puxar a cremosidade. Tá vendo que ele já tá bem. Aqui, ó, nosso risotão com bacon e agora vez de jogar o nosso requeijão, a gente vai colocar o cheddar. Soltar bem aqui um pouco mais de água. Vamos emulsionar ele. Já ele começa a dar cremosidade de novo, tá? Que ele ficou muito tempo parado ali. Absorve bastante água. Por isso que é importante a gente usar o caldo de legumes. Vamos entrar com o nosso requeijão, o nosso cheddar. Agora. Aos poucos aqui, ó. Pessoal aí que gosta de um bacon, de um cheddar, isso aqui é um prato que é muito, como é que eu falo, é bem polêmico. Risoto, que é um clássico italiano com bacon, cheddar e tal, tá estragando, não tá nada não. Só fazer e provar. Vocês vão gostar. Que nós é brasileiro, né? Vou jogar um pouco de parmesão. E misturar, que daqui a pouco ele vai começar a puxar a cremosidade. Requeijão. Cara, isso aqui pode falar o que for, mas é bom. É um clássico, um prato clássico que chama risoto, mas bem brasileirão, sim. Pode falar. É muito bom. Tá aqui, ó. Bem cremoso, ó. E já.
galera, tá aqui o nosso risoto. Risoto de bacon. Tá aqui o nosso risoto de bacon com cheddar. Nosso terceiro risoto de hoje. Esse aqui é especial, hein? Esse aqui vai fazer sucesso. Galera, essa foi a nossa live de hoje. Três risotos para vocês. A gente tá com um material aí bem legal, tá? Então, você que tá na live, deixa eu quero que a galera vai entrar em contato com vocês. Vai mandar um link. Para você que quiser o nosso material, a gente está com um conteúdo bem legal, tá? São comidas feitas em restaurantes adaptadas para brasileiro, no ramo de comida italiana. Então, deixa seu e-mail. Deixa o número do WhatsApp, manda lá na nossa página do Facebook, deixa aqui no nosso no link aqui, no link não, deixa aqui uma mensagem aqui que a galera vai entrar em contato com vocês. E então aí, nosso conteúdo tá lá na plataforma, são 7 dias aí para você aproveitar. Se você não gostar, você pode dispensar que a gente devolve o dinheiro. Sem problema, mas estamos aí para ensinar vocês a cozinhar como os restaurantes cozinham na sua casa. E é isso aí, abraço galera. Valeu, até a próxima. Tchau.